Sobre essa renovação dos ônibus do Eixo Anhanguera, a gente conversa agora com o secretário da Governadoria aqui do nosso estado, Adriano da Rocha Lima, juntamente com o Rafael. Bom dia, obrigada por ter vindo aqui. Bom dia, Rafael. Sim, estamos aqui para falar um pouco do transporte coletivo. E o senhor também é presidente da Câmara Deliberativa de Transportes Coletivos, então assim, vai ter realmente uma grande mudança? Os ônibus antigos vão sair e agora vai estar tudo renovado? Na realidade, só para deixar claro, né, o nosso grande projeto de renovação da frota, que está definido com edital em curso, são os ônibus elétricos, que são 114, que irão substituir 100% da frota que hoje opera no Eixo Anhanguera, com 86 ônibus, como foi mostrado na reportagem, e ela vai passar a operar com 114. Acontece que esse processo de licitação, ele é demorado. Estamos agora mandando algumas respostas ao TCE, que não questionou sobre algumas questões específicas do edital, tudo correndo bem, as respostas já estão sendo enviadas para o TCE. Esse edital vai acontecer nos próximos dias, mas como a entrega de ônibus elétricos, porque tem que ser fabricados, houve esse adiamento, isso ainda vai levar um tempo, nós sentamos com as empresas do setor privado, fizemos um acordo com eles, de forma que eles coloquem à disposição ônibus do modelo atual, a mais no Eixo Anhanguera. Ao total teremos 110 ônibus circulando, progressivamente essa frota vai aumentar dos 86 até chegar a 110, nos próximos meses, começando já agora em julho, e de forma que enquanto chegam os ônibus elétricos, nós tenhamos no Eixo Anhanguera frota e oferta de ônibus suficiente para atender toda a demanda dos passageiros ali. Secretário, de maneira prática, até para trazer clareza ao nosso público, né, ao nosso telespectador, o que que vai mudar? Como são os ônibus hoje e como serão esses ônibus elétricos? Bom, os ônibus elétricos, eles têm uma tecnologia, primeiro, não poluente, né? Então, isso protege o meio ambiente, que é uma preocupação hoje global. Eles têm também baixa emissão de ruído sonoro, né? Então, com isso também ajuda, né, quem mora ali nas redondezas, quem tem comércio, vai ter um ambiente menos poluído, tanto do ponto de vista de gás carbônico, mas também de ruído. Eles são climatizados com ar-condicionado, que num clima quente como aqui de Goiânia, isso é muito importante. Tem também Wi-Fi gratuito, tomadas para carregar celular. Então, é um ônibus muito moderno, elétrico, que consome muito menos. Para você ter uma ideia, o que se gasta por ônibus por mês com óleo diesel hoje, o ônibus elétrico gasta 7 vezes menos. Então, é uma economia enorme para o Estado fazer essa trocar a frota por ônibus elétrico, além de muito mais conforto para o cidadão. Enquanto os ônibus elétricos não chegam, que é um processo realmente de médio prazo, né, nós vamos aumentar essa frota com veículos ainda a diesel, até que 100% da frota seja substituída por ônibus elétricos. Qual é a durabilidade desses ônibus? Esses ônibus são resistentes? São resistentes. Eu diria, eu não sei te dizer precisamente em anos, mas eu sei te dizer que a durabilidade é maior do que dos ônibus a diesel. E isso coincide também com todo o recapeamento do Eixo Anhanguera, né, que foi assumido pela Prefeitura, começou já ontem o processo. Então, os ônibus elétricos já chegarão num eixo já totalmente repavimentado, com o asfalto de qualidade, para que possa circular esses ônibus. Então, é um outro benefício que a população também vai ter, além de todos os produtos que nós estamos lançando. Já lançamos dois, né, que foi primeiro o bilhete único, que encurtou muito tempo de viagem do cidadão, já tem uma adesão enorme do bilhete único, quer dizer, ele não precisa mais ir até um terminal para fazer a troca de ônibus, ele pode trocar sem precisar pagar outra tarifa em qualquer lugar. O congelamento da tarifa em 4,30, que não é reajustado há 4 anos. Lançamos também o passe livre do trabalhador, agora no dia 2 de maio foi lançado, que também já tem mais de 1.000 empresas que aderiram já, e cada passe livre do trabalhador permite que o trabalhador, né, possa usufruir de até 8 viagens por dia, incluídas já naquele pacote, incluindo final de semana. Então, ele pode não só ir trabalhar e voltar para casa, pode sair, pegar ônibus também para ir a algum lugar no horário de almoço, e pode usar também no fim de semana para ir em algum lugar, ter alguma atração aí de entretenimento sozinho ou com a família. Então,
E outros benefícios estão vindo. Em breve, agora, vamos lançar também o meia tarifa, que é para deslocamento até 5 quilômetros. Ele paga, em vez dos 4,30, 2,30. Isso será feito município a município, porque isso exige uma tecnologia mais sofisticada. Então, nós estamos preparando a rede de transportes para receber esse produto. Então, começarão em alguns municípios e, passo a passo, todos os municípios da região metropolitana terão. Ou seja, pagar metade, né? 50% seriam em trechos menores, ou seja, gente, vai ficar mais barato. Causa um impacto muito grande, né? Porque a gente está vivendo aí uma crise muito grande, mundial, no que diz respeito ao combustível. Então, é uma notícia muito boa, dada, né? Acredito até que em primeira mão aqui. Então, trechos curtos, o usuário vai pagar metade, 2,30. Exatamente. É uma notícia que a gente precisa destacar, inclusive, Débora, em todo o noticiário, porque isso impacta diretamente a vida de muita gente. Exatamente. É um benefício enorme e outros produtos serão lançados também. Vocês podem ter certeza, o cidadão que usa o transporte coletivo em Goiânia, nós estamos trabalhando para que Goiânia seja, a região metropolitana, seja referência nacional em transporte coletivo. Nós nos inspiramos nos melhores transportes do mundo, que acontece em algumas cidades na Europa. Tudo que está sendo planejado está sendo implementado conforme foi prometido para a população, passo a passo. Então, a cada mês que passar, a população vai sentir essa melhoria. E eu acredito que, num prazo de aproximadamente um ano, todas essas melhorias que estão sendo feitas já vão trazer uma mudança completa no cenário de transporte coletivo. Como a população já está percebendo hoje, com bilhete único, vale passe livre do trabalhador, mas com o aumento da frota, ônibus elétrico, repavimentação, todos esses novos produtos, nós teremos realmente um transporte coletivo de altíssima qualidade. Inclusive, eu estou vendo as imagens, o senhor está falando, desculpa, secretário, mas você acabou de comentar dessa comparação com cidades da Europa, Londres, e a gente, Brasil, tem meio que aquele senso comum de achar que ônibus é passar perrengue, é quem não tem condição, e hoje não, a gente, assim, poderia todo mundo andar de ônibus, ter conforto, ter qualidade para ajuda na mobilidade urbana, isso ajuda o meio ambiente também, menos emissão de gás carbônico, você tem um ônibus elétrico, você está poluindo menos também, quer dizer, nenhuma, né, uma energia elétrica, e isso trabalha o desenvolvimento, se a tecnologia agrega para o nosso futuro, acho que vai ter além, né? É exatamente o que você falou, Débora, eu sou goiano, nascido aqui, mas morei em outras cidades, tanto do Brasil quanto do mundo, e o que a gente observa é exatamente isso, cidades que têm um transporte coletivo melhor estruturado, as pessoas não utilizam carro de passeio, né? Elas utilizam transporte. E nós aqui da região metropolitana, temos que acabar com o preconceito de achar que transporte coletivo é só para a população de baixa renda. Não, transporte coletivo é para toda a população. Então, todos poderão utilizar e para isso precisa de uma rede que realmente funcione com oferta de ônibus, com malhas que cheguem a todos os lugares. E tirar essa cultura de que precisa de veículos para se deslocar, veículos pessoais. Então, isso é uma cultura que gradativamente está sendo implementada e, para isso, todas essas melhorias estão sendo trazidas de forma que tenhamos realmente um transporte de altíssima qualidade aqui na região metropolitana de Goiânia. Olha, muito obrigada por todas as informações, Adriano da Rocha Lima, secretário-geral do governo, da governadoria, né, secretário, porque a gente espera agora esse start, porque o futuro vai agradecer, porque é tecnologia e é futuro, já está acontecendo agora. Exatamente. Através do governo. É conforto, é respeito ao cidadão, é enfrentar o problema, trazendo dignidade para as pessoas que utilizam e precisam desse serviço, o transporte. É um serviço essencial e pela primeira vez um governo enfrenta isso de peito aberto, né, enfrentando e resolvendo o problema.